Sergipão 2018. A Federação Sergipana de Futebol divulgou no final da tarde a primeira rodada do campeonato estadual que começa dia 13 de janeiro. As partidas foram definidas por sorteio. O Confiança enfrenta o Olímpico de Itabaianinha, jogo que vai ser transmitido pela TV Atalaia ao vivo. O Frei Paulistano enfrenta o Sergipe. O Socorrense pega o Lagarto. Ainda tem a Amadense, Boca Júnior e Itabaiana e Dourense.